toques negros. Bem sabe, foi olhando sem acreditar, e o medo foi apartado, e ele pôde ver do outro lado do muro, onde reina o ódio cego, e ele só quis fugir, ela só quis fugir. Mas não teve tempo, quando foi que o medo veio se alojar aqui. Agora elas sabem de coisas como mais ninguém. Elas sabem de onde o medo elas sabem de onde o ódio vem.